O José Francisco Braga é o diretor de transmissão do Grupo CE. Muito feliz esta noite com o Top de Marketing, né? É uma grande satisfação para o grupo. Eu imagino, porque, olha, são critérios rígidos, os cases premiados essa noite realmente o são por merecimento, e a CE está de parabéns neste quesito, né? Responsabilidade social. É, justamente, ainda mais a CE, que tem uma tradição aí nessa área energética. Hoje, nesse ano, completa 66 anos de história aí, contribuindo para o desenvolvimento do Estado aí na área de energia. Hoje a CE realmente é uma referência nacional. Entre as 50 empresas de transmissão do país, a CE ocupa a 7ª posição. Nós temos aí um sistema altamente confiável aí em termos de transmissão. Estamos fazendo grande investimento aí na área. Só nos anos 2007 e 2008 investimos 129 milhões só em transmissão. Estamos completando agora um plano de investimento para 2009 e 2010 de 274 milhões. Então, estamos entrando numa tecnologia nova agora. Estamos fazendo uma linha subterrânea, ligando a subestação ali na Freeway até a CEPA 4 na frente do Shopping Praia de Belas. Isso é novo, é? Novo. Estamos aí. O que muda em relação ao que nós temos hoje? Não, hoje muda muito, até em termos de questão ambiental, questão de confiabilidade, e é uma obra extremamente importante para as grandes cidades, porque hoje essas linhas de transmissão de alta potência, 230, 500 kV, nas grandes metrópoles, obrigatoriamente vão ter que ser subterrâneas. É um avanço, portanto. É um avanço. É. Braga, me conta o seguinte, como é que foi, nós tivemos agora esses temporais, esses vendavais com ventos que destruíram, destelharam, derrubaram postes. Fala, eu sei que vocês, que a CE trabalhou muito e trabalhou forte, continua trabalhando, e que não fosse a rede, os danos poderiam ter sido piores ainda. Justamente. Hoje o sistema realmente o mais afetado aí nessa questão temporal não é a área onde eu sou o diretor, que é a transmissão. Hoje praticamente a transmissão atende todo o estado do Rio Grande do Sul. Hoje está sobre a necessidade de suprimento energético, três grandes distribuidoras, a S, a RGE e a própria CE distribuidora, mais 15 cooperativas e 5 pequenas concessionárias. Tudo depende da transmissão da CE para chegar essa energia ao consumidor final. Agora, a área afetada mesmo é a da distribuição, porque a distribuição geralmente são alimentadores e são linhas radiais. Então, o ideal seria que cada casa tivesse duas fontes de alimentação. Mas isso... Uma teria outra. Isso aí realmente seria possível, né? Mas o custo disso aí seria inviável. Então, nessa questão, realmente, hoje o Rio Grande do Sul está sendo afetado por umas mudanças climáticas aí, todos estão notando isso aí. Eu estou há 35 anos na CE e realmente vejo que nós não tínhamos deparado com com tantos eventos aí climáticos dessas proporções em tão curto espaço de tempo. Mas a distribuição ela é vulnerável nesse aspecto. Até porque às vezes eu vejo a mídia fala, é poste podre. Não é, isso aí tem uma questão engenharia. No momento que cai um poste, o poste pesa 450 quilos. Tá? O próprio poste força o outro que está do lado. Caindo dois, leva o terceiro. Então, é um processo dominó de queda de rede. Certo? Mas eu vi... da CE, a equipe da CE, estamos recuperando. Eu vi estruturas metálicas de ferro amassadas como se fossem de papel. Justamente. Isso aí acontece mesmo. Isso aí pode ser caracterizado que nós estamos enfrentando tornados. Que isso nós não tínhamos praticamente aqui no país, esses tornados. Eu estava vendo um especialista dizer que assim, nós vemos ventos de até 130 km por hora. A partir de 117 km por hora pode ser considerado, segundo esse especialista, tornado de nível 1. Justamente. Então, quer dizer, nós tivemos tornados e não foram poucos no Rio Grande do Sul. Justamente, não foram poucos. Mas dentro do possível, até eu quero que o consumidor entenda que a CE tem que somar certa preocupação até termo de risco, né? Porque a água, não digo a água realmente, a água pura, até a condutividade elétrica não é acentuada, mas a água realmente normal, ela é um condutor elétrico. Então, às vezes, tem águas batendo quase na caixa de medidor. Então, a CE até é obrigada a cortar a energia, a desligar a energia para evitar um dano maior ao próprio consumidor. Perfeito. Braga, cumprimentos, viu? Muito obrigado. Parabéns por esse top de marketing, a DVB 2009. Obrigado. Está ótimo. Eu agradeço a oportunidade. Muito obrigado.